Salve, salve aventureiros! Hoje venho mostrar para vocês como fazer uma linda fogueira como essa. Então no acampamento a fogueira é importantíssima. Não deixe de deixar o seu joinha aí embaixo do vídeo e se inscrever no canal para não perder as novidades. A partir de agora nosso canal vai ter bastante tutorial do que fazer em sistema de campismo e sobrevivência. Começando como fazer uma fogueira. Então o primeiro passo de fazer uma fogueira é escolher o material. E você vai ver aí como escolher um material para a sua fogueira. Então pessoal, muito cuidado na hora de tirar a madeira, porque siga a trilha principal e adentre somente no máximo 10, 15 metros, até você avistar a trilha principal. Por quê? Porque você pode se perder na mata. Outro perigo, cobra, aranha e outros animais. Nós estamos no horário máximo de fazer fogueira, tá? Tá tardezinha, a partir de agora não se pode mais catar madeira. Como eu já catei madeira aqui na trilha principal, não há muito risco, então vou mostrar para vocês. Esse aqui é o Dominique. Caçador de onça também. Então ó, essa aqui é a madeira que eu catei. E essa aqui é a alma da fogueira. Então a madeira bem grossa que serve para aguentar fazer a brasa. Tem que ter as menores e a maior. Muito cuidado com madeira igual essa aqui. Por quê? Porque ela foi serrada por um serra-pau. E na verdade ela caiu e ainda está verde. Madeira verde não se usa em fogueira, porque ela vai só fazer fumaça. Então, escolhido o material, você vai ter que montar a sua fogueira. Então você vai ver o vídeo aí de como montar a sua fogueira. Pessoal, anoiteceu. A gente vai começar a fazer a fogueira. Não está muito de noite, mas aqui. Então pega a alma, que é essa aqui. Coloca aqui. E vai. Pega o material de ignição. Que é a plaineira e babaçu. Coloca embaixo, pega os gravetos aqui e coloca por cima. Então sempre do menor para o maior. Tomando cuidado de deixar no local para você acender a fogueira. O outro passo é fazer a ignição da fogueira. Então, como fazer a ignição da fogueira está explicado aí no próximo vídeo. Pessoal, para começar uma fogueira, você precisa de material de ignição. Quando tem babaçu, o que você faz? Você descasca o babaçu e pega esses materiais de ignição. Porém, a gente está numa época de uma coisa muito boa. O que a gente faz nessa época? Tem a plaineira. Então a plaineira, o que acontece? Ela solta uma pluma, essa pluma aqui, com a sementinha dentro. Então esse material aqui é excelente para ignição. Você pode catar uma vez no ano e guardar junto com o seu material de pesca, com o material de sobrevivência. Isso aqui é um material excelente. Junto com esse aqui, você consegue fazer uma boa ignição. Então pessoal, ó, já montei aqui a parte de madeira, deixei a parte da ignição bem aqui. E aí toda fogueira tem que ter uma parte de segurança, tratada para fazer com a pedra. Então, se não tiver pedra, aí você vai fazer com madeira verde, que também sustenta calorias. Vou fazer só para demonstrativo.
madeira verde. Vou mostrar pra vocês, ó. Vem. Pra vocês, ó, rodeando toda a fogueira. Como que ela ficou. É isso aí, pessoal. Então, agora diante da fogueira vai pegar fogo e tá toda a fogueira, a segurança da fogueira. A gente vai comentar agora na hora que tá bem acesa, a gente vai comentar com vocês por que tem importância da fogueira. Valeu, valeu. Então tá aqui a fogueira acesa no meu fundo, fogueira que a gente construiu junto aí. Não deixe de ver a matéria completa no nosso blog. Tá no descritivo do vídeo, embaixo, no nosso blog, que é manualdoaventureiro1.blogspot.com.br. Lá tem várias matérias sobre esse assunto de campismo, sobre nossa viagem na Bolívia e algumas viagens pelo Nordeste do Brasil. Um abraço a todos, não deixe de se inscrever no canal. Até a próxima, salve, salve, vida longa a todos os aventureiros.